Quem tem chamada não pode se apegar a nada. Por isso Deus não queria Abraão em casa. O Espírito está direcionando aqui, irmãos, outra mensagem. E eu preciso ser sensível ao que Ele quer falar. Tu vai morar em tenda, Abraão. Tu vai habitar em tenda. Porque vai ter momento que eu vou dizer: desarma a tenda. Vai, filho, desarma. Desarma, porque eu não quero tu apegado a nada. Não quero tu preso. Porque vai ter momento que eu vou te dizer: desarma a tenda e arma em outro lugar. Mas vai ter momento também que o lugar que eu vou te levar, eu já vou te levar para outro, para outro. Tu serás peregrino, diz o Senhor. Essa é a vocação que eu tenho contigo. Não te deixarei em lugar fixo. Tu vai para lá, para cá e para onde eu quiser.